Chamado Mocinha. Ele foi descrito recentemente, foi em 2004, onde ele foi encontrado no sudeste do Brasil, em riacho no alto do Rio Paraná, Poços de Caldas e Minas Gerais. Os juvenis, eles são diurnos, enquanto os adultos são noturnos, mas ambos estão ativos durante o nascer do sol. Ele tem esse nome de maracaia por causa que ele tem cores similares com o de um pequeno felino, que por sua vez tem padrões similares de uma onça. Aqui onde eu encontrei ele é um lugar meio estranho, porque não só a nascente das cachoeiras está por perto, mas também ele é o único por essa parte, que é uma pequena piscina natural. Aí, uma explicação que poderia dar para isso é que quando ele é um ovo, ele pode ficar preso em algum pelo ou pena de algum animal, e quando esse animal passou por aqui, deixou ele ir para trás, e aí ele pode crescer. Tem uma explicação mais detalhada no meu vídeo da Cachoeira de Capitólio, eu vou deixar o link na descrição. O que difere ele de outras espécies desse mesmo gênero é porque ele não tem uma fileira de manchas laterais, que em algumas espécies podem até formar uma espécie de listra. Também ele tem cores diferentes, com o corpo dele tendo um amarelo mais fosco e as manchas tendo um castanho. Thank you.